The Athens Mental Health Center abriu em 1874 e abrigava loucos, criminosos e todos os tipos de pessoas que a sociedade não queria por perto. Nessa época, os hospícios eram locais realmente aterrorizadores, onde aconteciam torturas, espancamentos, lobotomias e, no decorrer disso, obviamente, muita gente acabava falecendo. Uma das histórias que aconteceu no local foi que a paciente Margaret Schilling desapareceu do hospício. As autoridades montaram uma busca, mas não conseguiram encontrar nada. Algumas semanas depois, Clarence Ellison, que trabalhava no local, encontrou o corpo de Margaret no sótão e o estado do corpo aparentava que ela estava morta há cerca de 5 semanas. As autoridades suspeitaram que ela tinha morrido de fome no local porque ela sofria de doenças mentais, então aparentemente ela entrou ali para se esconder e não conseguiu sair. Após retirarem o corpo, uma mancha escura foi encontrada no local, como se fosse o contorno do corpo de Margaret, mas com detalhes extremos como o penteado que ela usava e as dobras de suas roupas. Os empregados limparam a mancha, mas ela continuava a aparecer e essa mancha pode ser vista até hoje pelos visitantes que passam por lá. O terreno do hospício abriga um cemitério com os pacientes enterrados sem identificação, apenas com números. Uma certa área desse cemitério tem as suas lápides arrumadas em forma de círculo, o que torna esse lugar um tanto quanto misterioso. Outros cemitérios da área também têm fama de serem assombrados. O cemitério de Henin, por exemplo, está no ranking como o 13º cemitério mais assombrado do mundo. Os moradores da cidade relatam ruídos e aparições, e uma dessas aparições é de um velho com uma foice que espanta os visitantes para fora do cemitério. Também nessa área existe o cemitério Sims, onde existe uma árvore que se chama Hanging Tree, e até hoje nessa árvore a gente pode ver as marcas das cordas onde os enforcamentos eram feitos. Também existe o cemitério West State, que não está sendo utilizado ultimamente, e nesse cemitério existe uma estátua de um anjo em homenagem aos soldados enterrados lá, e reza a lenda que esse anjo bate as asas e chora. Esses 5 cemitérios da área formam uma espécie de pentagrama com o edifício do hospício, o Wilson Hall, perfeitamente no meio. O local do hospício hoje é utilizado pela Universidade de Ohio e os alunos dizem que esse prédio, Wilson Hall, tem uma certa fama assustadora. Objetos voando das prateleiras, portas abrindo e fechando misteriosamente, descargas dos banheiros funcionando sozinhas. A sala 428 está atualmente fechada por ser alvo do constante aparecimento do espírito de um aluno que faleceu lá na década de 70. E há rumores que esse aluno vivia tentando contatos com os mortos e era envolvido com ocultismo também. E, bom, não para por aí. Esse prédio, Wilson Hall, ele foi construído exatamente em cima daquele cemitério onde eles enterravam as pessoas daquele hospício. Então é isso, e daqui a uns dias eu volto.